O Lima aparece, mas quem recebe é Tanaka. Boa bola do Tanaka. Júnior dos Santos! Mais uma vez. Boa fita do Tanaka. Olha o Tanaka, invadiu a área. Olha o gol do CSE, chutou! Passou raspando. Está na frente e em cada rodada um time folga. Olha o lançamento, é perigoso, vai sair de bicicleta. Aí chegou fácil para o goleiro fazer a defesa, o goleiro Matheus. É o jornalismo do factual. Na hora em que acontece, você fica sabendo. Quando desce a equipe do céu, bem desarmado, tira ali o jogador Tanaka. Olha o Palhinha, vai infernizando ali pela ponta direita, mas já teve a bola roubada. O Palhinha alcançar o André, mas ainda a bola continua com o Coruripe. Tentou o cruzamento, chega para dar o combate. Mete o braço na bola, o goleiro Diogo tira do perigo, complementa, tira de lado o setor defensivo Tanaka. Olha o contra-ataque, a briga do zagueiro, a tentativa, roubou a bola, grande chance, o zagueiro gira, fica no chão, ainda tá valendo. É do CSE, insiste no campo de ataque, deu aquela aliviada, tocou com o Tanaka mais atrás. Juliano domina a bola. Tanaka devolve mais atrás.